man. Just let it burn. Get the kick down. Come on, come on. Put my joint, get the pump in the club. Now, get the kick down. Hit the roof on fire, man. Just let it burn. Get the kick down. Come on, come on. Contra o Berlândia na estreia. Marcou de pênalti o Fernandinho. Jonathan já invadiu a área. O Wellington Paulista. Ramires também deixou passar. O Thiago Ribeiro quase. Ramires para emendar para o gol. Tiro de meta para a equipe do Social. Alício de oportunidade de gol. Até o momento foi do Social. Jonathan tem espaço. Vai chutar direto. Desvio. Rivaldo para defender. Wagner, fez o domínio, camisa 10, o cruzamento, Filhão tirou com a sobra, Fernandinho, pegou mal na bola, gol! Jonathan, consertar o trajeto, Jonathan para mandar para a rede do Social e pegou com a canhota. O gol do Cruzeiro depois da bobeada do Filhão. Jonathan, Cruzeiro 1, Social 0. Marcos Guiotti. O Jonathan disparando. Wagner acionando o Jonathan. Ramires dentro da área. Wellington Paulista recebeu, driblou, bateu com a pontinha. Exatamente. Alexandro. Jonathan, a cada disputa, 5-1 para o Cruzeiro. É, surpreende pelo número, pelos números, né? Quem diria? Jonathan fez boa jogada, o torcedor do Cruzeiro aplaudiu. O time se fortalece, né? Realmente, o time do Cruzeiro pode estar aí se fortalecendo, encontrando um caminho, um momento bom na competição. E vem de novo, Thiago Ribeiro tocou, vem o chute do Jonathan para a defesa do Munhoz. Que manda para a esquerda. A entrada da área, já dentro da área ali, o Jonathan soltou a bomba, esperando apenas o tempo passar para comemorar a passagem para as quartas de final da Libertadores. Aí a bola na frente, vem Cruzeiro, para quem sabe chegar ao terceiro gol. Aí o passe no meio, Gilberto dominou, posição legal, vai fazer gol! Gilberto no contra-ataque, o time nacional desesperado, um jogador a menos. O passe feito pelo Jonathan e a tranquilidade do Gilberto para bater pro... Todos os jogadores atrás da linha da bola. Jonathan, Gilberto, Jonathan joga a bola na frente, passou pelo Núñez. Chega o Coates da marcação, chega... Quem vai conseguindo a vantagem mais folgada aí nesta fase, nesta primeira rodada, é justamente o Cruzeiro. Toque na frente com o Thiago Ribeiro. Kleber ajeita, tocou com Jonathan na área, levou para o pé esquerdo, bateu para finalizar, mas a bola desviou em alguém. Grande visão do Kleber, hein? Bola para o Jonathan, o goleiro do Cruzeiro. Jonathan, são dois zagueiros de um metro. Se ele não tirar um atacante, portanto, ficar com três atacantes, já feito uma ótima substituição. Daqui a pouco eu explico. Jonathan. Para o Jonathan, driblou, boa jogada na linha de fundo, chega bem o Cruzeiro, a batida da bola passa perto de 1,93, 1,96, chegou agora. Os dois zagueiros do Nacional estavam lá na área, o Cruzeiro pegou e vai embora, vai disparando com o Jonathan, abriu uma avenida ali o Jonathan, tocou na frente com o Thiago Ribeiro, marcação do Lembo ali na frente do Thiago Ribeiro. Jonathan pediu a bola e recebeu, Kleber domina, leva para o pé esquerdo, bateu de fora da área. Henrique engana a marcação, toca com o Jonathan. Aí o Gilberto, lá na frente com o Jonathan. Vai embora o Jonathan, boa jogada do Cruzeiro, cruzamento para a área. Era para o Thiago Ribeiro, mas a bola foi nas mãos do goleiro Montoya. Foi lá e encaixou. Por enquanto a gente só vê o Cruzeiro atacando. Vai trocando passes o Cruzeiro vira o jogo. Tenta fazer a bola chegar até o Jonathan. No desvio de cabeça do Henrique, o Jonathan domina. Thiago Ribeiro está na área.
Vem o toque do Henrique, Jonathan bateu de perna esquerda, explodiu na luva do Montoya. A bola queimou nas luvas do Montoya, que fez a defesa. Olha lá, do Henrique para o Jonathan. E o Jonathan bateu de pé esquerdo, de canhota. A jogada foi sensacional do Cruzeiro. Manda a bola para o meio campo, Henrique de cabeça. Jonathan passa pelo marcador, que é o Papa, tenta o toque na direita. Acabou perdendo a bola o Jonathan, mas falta marcada. É em cima. O que marca mais, o que ataca mais ficou no banco. Faz sentido. Olha o Jonathan descendo, tentando trazer o Cruzeiro. A bola tocada para a esquerda, o domínio do Roger. E tenta sair ali do Meléndez. Jonathan, de novo o Roger. Tocando de primeira, tenta acelerar, dá velocidade, né, no toque de bola o Roger. Thiago Ribeiro. Mais uma vez o Jonathan. Diego Renato pedindo bola pela esquerda. Bela bola enfiada para dentro da área. Limpou o lance, bateu, o goleiro defendeu. Lance absolutamente normal. Ele estava distante e resolveu parar o jogo. E a gente vai vendo a bela chance desperdiçada pelo Cruzeiro. Ele acabou na sequência sendo desarmado pelo Bilhar. Cereceira faz o passe. Tenta arrancar com o Maquinelli Torres. No drible, foi desarmado. Perdeu a bola ali para o Jonathan. Roger. Kleber. Aí Jonathan. Dominou, vai se aproximando da área do Cruzeiro. Abre lá para a direita, Thiago Ribra, torcedor do Cruzeiro canta, vem a bola para dentro da área, subiu lá, conseguiu tirar o Scott. Aí Maquinelli Torres. Paredes, tenta girar, desarmado. Leonardo, passou o Jonathan em velocidade, defesa do goleiro Fábio. Guiche. Jean Carlos, Bernardo ao lado dele. O toque para a área. Jonathan bateu o gol. Gol! Jonathan! Jogo. Ele foi deslocado para o meio. O passe do Jean Carlos. O arremate. Como um ato. Teve tempo de dominar a bola e bater forte. Desde o início do jogo, que o Jonathan está jogando de meia, né? Olhou para frente. O Jonathan está jogando de lateral. Olha o lançamento cumprido aqui pelo lado direito. A equipe do Cruzeiro vai tentando dar Estudiantes. Toque no meio de campo, afasta ali o Fernandinho, bota no chão. Vamos ver se o Cruzeiro consegue agora sim. A jogada pelo lado direito, tá pedindo bola na frente. Wagner, hein? Não conseguiu prosseguir, não conseguiu acompanhar a jogada. Thiago Ribeiro, Jonathan passou na direita e recebeu. Bateu com a perna direita! Do Sorim, que fechava na pequena área. Olha aí o toque do Thiago Ribeiro. A chegada do Jonathan. O chute rasteiro. Toque no meio com o Marcelo Gomes. Sendo vigiado pelo Jonathan. E vai na marcação por baixo. Conseguiu tocar na bola. Entrega com o Marquinhos Paraná. Passou bem ali o Jonathan para receber na direita. Chegou antes do marcador. Passou por ele. Entrou na área. O Jonathan pode até bater direto. Bateu cruzado pro gol. Mas não pegou bem na bola. A jogada começou de maneira linda. Fantástica. O Jonathan passou pelo marcador. Olhou pro gol. E na hora da frente. Na Libertadores. Diga. É, nesse jogo, o Cruzeiro venceu aqui em março, dia 17, por 3-0. O Cileiro era atacante argentino do Real. Salcedo que não conseguiu dominar. Foi pego no contrapé o jogador do Universitário. Jonathan. Rapidamente entregou para o Ramires e recebeu de volta. Na base da saúde, o Jonathan vai avançando. Bola enfiada para o meio. Gerson Magrão, cara a cara com o goleiro, chegou de fez tanta feira, por isso ele não foi advertido. Agora, por essa falta, não. Ele recebeu o amarelo. É, e primeiro não havia o impedimento, né, que é um lance importante também. E o Raimondi, que acabou perdendo a bola. Jonathan, olha o contra-ataque do Cruzeiro. Agora o Cruzeiro chega e chega bem com o Vanderlei. Do outro...